Um homem de 55 anos, ele foi detido depois que cães e porcos foram encontrados em situação de maus tratos no bairro Engenho da Serra, em Manhuaçu, nessa quarta-feira. E eu, hein? O caso foi descoberto após denúncia feita à Polícia Militar de Meio Ambiente. A Alessandra tá de volta, vai falar aí. Os porcos mal cuidados, cães, deve ser que tava sem ração, né, Alessandra? Ô Nico, eles estavam sem a completa, sem a mínima condição ali de sobrevivência naquele espaço, de acordo com o boletim de ocorrências. A polícia chegou até essa situação, né, descobriu toda aquela situação por meio de denúncias anônimas. E de acordo com essas investigações, esses animais, que eram porcos e também cães, eles eram submetidos a situações assim completamente degradantes. Não tinham o menor espaço, não tinha higiene, era tudo muito sujo, inclusive de fezes e urinas. Esses bichos, eles estavam muito debilitados, eles estavam ali bem abaixo do peso, muito magros. E a polícia também não encontrou nessa localidade ali vasilhas, né, com alimentos e águas para esses animais. A polícia encontrou, a única coisa que ela encontrou ali de alimento foram alguns restos de comida que estavam misturados ali no chão, junto com lama e também algumas ossadas de boi. A polícia disse que esses animais também, eles eram enclausurados, eles não saíam daquele espaço ali mínimo, né, daquele espaço minúsculo ali, não tinham condições de andar nem nada. O homem de 55 anos foi identificado como dono desses animais e ele foi preso em flagrante pelo crime de maus tratos. E os animais foram encaminhados a um veterinário e também a uma pessoa que será responsável por eles. Nico? Se não tem condição, né? Se não tem condição, não pode ficar tomando conta, não pode ser tutor, né? Obrigado, Alessandra. A gente vê as imagens, a gente fica triste, porque a gente gosta de animal, né? Gosto. Minha mãe tá assistindo lá no Carapina, tem um cachorrinho aborrecido lá, um tal de Bento, que não tem nada de Bento. Mas você tem que dar comida pro cachorrinho, né? Ele faz bagunça, você tem que ir lá limpar. Agora, deixar o bicho amarrado de qualquer maneira, né? E a polícia, o meio ambiente, chega lá no local, ela sabe, pela experiência, pela expertise, dizer se é maus tratos ou não. A gente olhando a imagem aqui, a gente não sabe o contexto, né? Mas quando eles chegam lá, eles têm a forma de avaliar, eles olham, ó... É, onde é, cadê? Quando é que você comprou a última ração? Cadê a comida? Cadê a comida dos cães e dos porcos? A cara do bicho de triste. Ó, isso aí é a água que você estava tomando, diretor? Uai, a água vinha da pedra lá. Cruz credo. É muita maldade.